pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo. Mais uma dica, hein, do aplicativo Vivo Smart Wi-Fi, hein? Vamos lá? Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta, jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Então, pessoal, vamos lá acessar o aplicativo. Bacana, essa dica vai ser criar uma rede Wi-Fi Visita, hein? Vamos lá, minhas redes. Além das duas redes principais, né? Se você não quiser, você não passa a senha nela. Você pode criar uma rede para a sua visita. Vamos lá? Wi-Fi convidados. Ok, Wi-Fi convidados está ativado. Com o login Santana2.4 Guests, que quer dizer convidados, né? Como está em inglês, você pode estar até mudando aqui. Pode ser colocar visita, né? 2.4 visita. Vai ficar mais fácil. Vamos lá, ok. Ok, vamos ver a senha. A senha tá padrão do roteador. Vamos trocar essa senha aqui também. Vamos lá. Colocar a senha mais fácil para os convidados. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Ok. Então, pessoal, já voltou aqui a tela. Vamos lá. Vamos ver a senha agora aqui. Olha lá, alterou a senha. Muito simples, fácil e rápido, né? Ah, uma sacada muito bacana aqui do aparelho da Vivo, hein? Do aplicativo, hein? Esse símbolo aqui é de compartilhar. O que você vai compartilhar? Você pode compartilhar em código QR ou via aplicativo. Vamos lá, via aplicativo, dá ok. Bacana, hein? Você já pode enviar para o seu convidado, né? O nome da rede é sempre o seu visitante, quando chegar na sua casa, já está acessando, hein? Vamos lá, vamos mandar aqui para a Elaine. Espera abrir aqui, aí, tá vendo? Então, pessoal, vamos ver aqui, deixa eu arrastar aqui. Aqui tá, hein? Santana2.4 visita, né? Aqui já vem com a senha, você já manda pro seu convidado. Pronto, ele já chega na sua casa, já sabe qual é a senha, não vai nem te perguntar, hein? Já vai estar acessando, hein? Bacana, essa sacada é muito boa da Vivo, hein? Que colocaram no aplicativo. É isso aí, pessoal. Deixa eu voltar aqui. É isso aí, pessoal. Muito simples, fácil e rápido, beleza? Se você gostou do vídeo, dá joinha, compartilha, se inscreva no canal, hein? É nóis, Alan. Fui!